Fala pessoal, Capa Seca por aqui. Estamos aqui dando uma banda no condomínio do Sheik aí que ele mora. É outro padrão, uma tranquilidade, um sossego aí, cara. Tudo tá doido. Vontade de deitar nessa grama aí, tomar um mate. Tomar um mate aí nessa grama. Aí ó, gurizada aí, caminhando com os cachorrinhos. A patroa e a Manu foram lá brincar no parquinho lá. Estão lá se divertindo aí. Olha aí o padrãozinho da casa dos caras. E o amarelão aí, ó. Amarelão brabão. Lá atrás as Mercedonas lá. Tinha um cara ali, tinha uma Porsche antes aí. Tá doido, gurizada. É outro, ó. É outra vibe aqui. Já pensou, galera? Vocês morar num lugar top desses? Uma tranquilidade. Tem um avião ali em cima, cara. Os guri estão brincando de avião, cara. Olha isso. Pega a visão, galera. Aí tá aí o rapaz já pilotando aí. Olha o piloto da nave aí, ó. Aí, ó. Olha lá, gurizada. Estão vendo o aviãozinho? Aí. Aí que troço bacana, ó. Aí, ó. Só aqui que a gente tá achando nada aí. As manobras do aviãozinho. Aí, gurizada. Dá pra ver aí, não? Dá, né? Vai vendo. Aí sim, gurizada, ó. É esse tipo de brinquedo que eu acho que eu tinha que ter tido quando era criança. Não podia ter brincado de caminhãozinho não, porque... Tinha que ter brincado de aviãozinho. O Isaac brincou de aviãozinho, acho que quando era pequeno. Hoje é piloto de avião, amigo nosso aí. Aí. Vai vendo. Isso aqui que... Essa aí é... Olha lá, ó. Aí, ó. Estacionou o bichão. Aí sim, ó. Aí sim, gurizada. Essa aí foi pra acabar. É isso que eu me refiro. É disso que eu tô falando. É que nem eu digo pra vocês, parece que tem coisa, o cara pega o telefone na mão, o negócio vai acontecendo, né, velho? O negócio vai acontecendo por si, né, cara? Falei pra você, eu sei que você era um cara de vida real, velho. Cara de vida real tem que mostrar as É, coisas. o Sheikão tá aí, o Sheikão é prova pra vocês, gurizada. A gente sempre, o melhor de tudo, cara, acho que a tranquilidade que a gente tem em fazer os vídeos, mostrar as coisas, é que é tudo de verdade, cara. Entendeu? Não é... É tudo armado, é tudo... Não, é sim, é tudo armado. É, a Globo, a gente pediu instrução na Globo. Pra ver como é que faz novela. É. E daí... Não, olha isso aqui, cara, olha esse aviãozinho doido aí. Pera aí, deixa eu achar esse trem. Olha lá, ó. Eu não sei o que eu vou dar pra Manu de presente de primeiras horas, hein? Dar um carrinho desse, velho. Aí tá a patroa fazendo cavalo de pau na frente de casa com um negócio desse aí assim. Isso é louco pra caramba. É calmo, né, cara? Aí, ó. Eu acho gostoso demais. O cara tem que ter paz, né, na vida, né? Você é louco. É, gurizada, é outra vibe, sabe? O que mais me deixa assim, ó, é um pouco triste e ao mesmo tempo motivado, sabe? Que nem agora o cara tá aqui, amanhã e tal, vamos ter um dia bacana de novo, uma segunda-feira. Aí começa a pancadaria, né, mas cara? Mas na bolsa não é diferente também não, cara. Eu não alivio nenhum dia. Não, mas tu é pesado, né? Não, mas eu não alivio nenhum dia porque é o seguinte, cara. Se a gente não se policiar, a gente se fode, cara. É, pois é, também. A bolsa é excelente, mas se o cara não entender, não se policiar, ele só perde, cara. Ali, cara, a bolsa de valores, desde que eu comecei a estudar e fiz o treinamento presencial e tudo mais, gurizada do céu, tu vira com uma disciplina. Tu vira um cara muda, tão disciplinado assim, ó. Mas tem que querer, não é assim não, tem que querer. A maioria aí não quer nada com nada. Esses caras não vão pra frente. É bem simples, os caras não vão pra frente. A maioria fica pensando, não, alguém ajudou o cara lá, alguém fez alguma coisa pro outro. Sempre assim, alguém faz, você não, ninguém me ajudou. Eu posso falar assim, ó, encher o peito falando, ninguém me ajudou porra nenhuma. Eu fiz sempre sozinho, sempre me quebrei a cara sozinho, fiz as coisas tudo. Só que eu nunca puxei a tapete de ninguém. Eu não gostava de trabalhar nas empresas porque tinha aquele bando de bosta. Sempre tem os caras, né? Sempre tem querendo te puxar a perna. Até motor de caminhão. É, pior que é verdade. A galera aqui que sabe. Eu tenho um monte de caminhoneiro antigo aí, gurizado. Tem um monte de motorista de caminhão aí, fica torcendo o nariz pra você. É, bem isso aí. Vocês que são caminhoneiros aí, meus colegas aí. Fica sendo caminhoneiro o resto da vida e se fudendo aí que é melhor.
É complicado isso aí, cara. É complicado. Eu posso falar, cara, eu sou top 5, eu posso falar à vontade, qualquer coisa. O Sheik é bravo, velho. Eu vou dizer um negócio pra você, o Sheik é bravo. Falar, cara, se eu puxar ali o histórico ali do negócio, olha que legal. Mas eu tô só dando zoom aqui nesse aviãozinho. É legal esse aí. Cara, aí. Olha que rotina calma. Rotina não, que do seu vídeo, do seu canal, né? Ficou legal, fica legal. A galera aqui do meu canal, Capa Seca Channel, é acostumado a ver só na pauleira, caminhão e bom, botando cara, fogo em carreta pra tirar balanço. O cara que acostumar com o nosso batidão de bolsa, se ele relaxar, pegar o final de semana, dormir, descansar, segunda-feira até sexta-feira o pau quebra, velho. É. Você tem que estar concentrado fazendo o negócio ali. Na bolsa é tenso, gurizada, é tenso, porque tu, que nem o Sheik, eu pego pesado, né? O Sheik é profissional, aí não tem nem o que falar, né? Mas pra gente que é iniciante, tu vê ali, tu tá com 10 contratos, tu tá rodando, tu vai botar um stopinho de 100 pontos ali no índice, cara, é 200 pila negativo, o negócio rodando lá, haja coração, velho, é pouco, né, tu for pensar, tu tá com gerenciamento, respeitando a coisa ali, ó, tipo R$1.000 pra cada contrato, né, tá com 10 mil na conta. Que louco. Mas, cara, esse trem vai alto pra caramba, velho. Eu tô aqui só olhando. Só pra ver até onde vai lá em cima. Nós não podemos ter um brinquedo desse. Não, a gente vai testar os limites. É muito doido, né? Pra ter um brinquedo desse. Nossa, o moleque é doidão também, ó. Faz alto. Chegou outro amiguinho dele com outro aviãozinho também, ó. Onde é que tem mais um avião, hein? Eu acho que ele vai soltar mais um avião ali. Chegou um cara com motinha elétrica. Aí então, ó. Acho que é um drone. Ah, lá, ó. Tá vendo lá, gurizada, ó. Acho que é um drone que o menino chegou lá. O fim de semana do filho de rico, gurizada. É bravo, hein? Nós jogando bola por aí. Nutella do caralho aí, ó. Molecada Nutella. Vocês querem um pó de Nutella, seus moleque bunda mole? Isso aí não é... Ei, galera, os meus seguidores aí, galera raiz, galera brava aí da estrada. Também. O meu não quer nada alivia pra molecada no Nutelagem. É legal tudo, mas é Nutella pra caralho. Olha lá, esse trem andando pra caramba aí. É legal. Mas é comprar um tareco desse aí, ó. Altos manobras radical, hein, cara. Olha lá, vai dar pano esse motorzinho lá, vai cair no chão os trem. Que legal, velho. Podia cair no lago, né, pra gente ver o pipoco. Cai no lago, vai. Aqueles caras que só pensam coisas negativas, né? Cai no lago, cai no lago, quebra, cai no chão. Isso. Quebra. Toma o caminhão. Não pode ver o sucesso de ninguém, só fala porcaria aí. Não, é tudo é golpe, é sacanagem. Tudo é golpe. Tá. Então fica aí no que o cara tá aí apanhando todo dia. Enquanto nós tá ganhando dinheiro, o tonto tá aí se fudendo. Vocês lembram, gurizada, aquele vídeo que eu fiz? Eu posso falar isso. Não, o Sheik é bravo. Eu posso falar isso. Não é por causa da bolsa, não, velho. Eu tenho história. Oi, eu posso partir. Eu tenho história, velho. Poque na cabeça logo, o cara é estranho. É capaz de ter história, velho. O Sheik... Quantos anos de bolsa tu já tem, Sheik? Fiz 13 anos agora esse mês. 13 anos. Tu falou aquela vez que o pessoal da Nova Futura fez uma conta pra ver em quantidade de horas. Quanto que era? Mais de... Era 25 mil horas de... Era 25 ou mais. Não, eu no presencial, lá em maio, uns 3 meses atrás... Eu opero todo dia, cara. Era 25 mil horas de bolsa, cara. Trabalhado operando, cara. Por isso que tá, eu sempre falo assim, galera, eu sou amigo do Sheik além de aluno e tudo mais, mas cara, se o Sheik falar pra ti, ó, nesse ponto aqui tu compra, aqui tu protege, cara, dá pra sair da frente do computador e tomar mata, velho. Vocês vão ver quando tiver em casa, eu acho que vou começar a fazer uns vídeos mais diferentão também, pra mostrar pra vocês aí. Bota as placas pros caras meio de onde compra, onde vende, onde stop, mas o duro é o seguinte, o cara tem que assimilar as travas do mercado, velho. Você não pode deixar o mercado te fritar. E tem hora que ele vai te dar uma fritadinha ali, você tem que aceitar. Cara, tem hora que todo mundo toma stop de vez em quando. Eu falo pra você, eu só não stop todo dia, mas de vez em quando a gente dá uma estopadinha, cara, pra não ficar grande. É que tu vai pesado, né, gente? Não, mas eu vou deixar o teu stop aí dá. Eu tenho stop de 20 mil, mas eu recupero isso aí em 5 minutos. Pois é aquela coisa, né, galera? Eu tava dizendo pra vocês que a gente fica uns caras disciplinados. A galera é o seguinte, a galera se assusta que elas entram com pouco dinheiro. E alavancado demais. Não, e qualquer chacoalhadinha já tá se fudendo porque eles alavancam fazendo a conta de padaria. Não funciona. Se o cara continuar fazendo day trade assim, não funciona. Sem estratégia não funciona. Aí é assim no dia. Aí você não vai viver o que a gente vive. E eu volto. Sonhar, né? Sonhar você pode sonhar. O cara vê, imagina. Realizar mesmo, fazer, andar carrinho sem capota, fazer o que quer, não vai fazer.
Esquece. Eu sempre digo assim, ó. Eu volto a bater de novo nessa tecla aí da disciplina. Se tiver um cruzamento do quero com pica-pau, qual que é o resultado? Deixa aí nos comentários aí. Deixa. Quero, esse bichinho é o quero, ó. Quero com pica-pau, o que é? Se eles cruzar, que bicho que dá? Vai lá, gurizada. Faz aí nos comentários. Eu achei que era caminhoneiro também, ó. Então vocês já sabem de onde é que vem essa zoeira aí, ó. Vocês já sabem de onde é que tu tá bem engraçadinho hoje, né? Tu tá bem. Ai, eu aqui todo sério, não, tem que ter disciplina. Achei que quando eu vou fazer um cruzamento, quero com pica-pau. Mas é raiz, ó. Isso aqui, eles vão atacar a gente. Ó, dá pra ver que não é gaúcho, ó. Já se cagou de medo aqui, ó. Não, mas vão atacar a gente, o negócio deles tá aqui por perto. Não ataca não, velho. Ataca, velho. Ó, esse aqui é o ipê-mirim, você conhece planta? Esse aqui é o ipê-mirim, ó. Agora vamos pra cultura das árvores. Rural. O Sheik, meu, eu não vou filmar. O Sheik tá aqui se escondendo atrás de mim aqui, ó. Tá com medo dos quero. Sai, quero, pela da égua. O Sheik tá com medo dos quero. Olha o carro amarelo lá. Olha o amarelão. A patroa tá brincando ali com a Manuzinha, tá se sentindo em casa aí. É gostoso, né, cara? É outra vibe, galera. Isso aqui não tem barulho, não tem. É gostoso demais. Não tem incômodo, não tem as vizinhanças. Olha o naipe dos vizinhos dos caras aí, velho. Tchau. E aí, menino? Dá-lhe um cacete nessa bicicleta. Ele falou? Eu não vi. Falou pra vocês assistir. Aí, gurizada. Pessoal. Olha o parquinho aí. Cara, eu não sei não, velho. Mas, que nem eu tava dizendo pra vocês, cara, tem que ter disciplina, cara. A primeira coisa é a disciplina. Antes de estudar, tu tem que ter disciplina, cara. Qualquer coisa, muita disciplina. A bicicletinha, ela vamos lá, vira no meio. Vamos lá. Vira no meio. Ela vira no meio, ela dobra no meio. Os caras usam isso em Londres. As bicicletinhas elétricas aí, ó. É. Se tivesse um trem desse aí, eu já ia dar-lhe um cacete nesse motorzinho aí. Olhando a grama aqui, ó, até a grama dos caras, velho. Olha a grama dos caras, velho. Cuidado, velho. Tudo cuidadinho. Que Miami é assim, né? É Miami, é. Miami é assim, sempre. Por isso que eu gosto de morar nos Estados Unidos. Olha que legal a bicicletinha. Aí. As criancinhas, cara, eles iam no parquinho de bicicletinha elétrica. Eu comprar um negócio desse daí, velho. Vamos lá, né? É gostoso. Aí vamos dar. Ixi, pera aí. Gurizada, tava olhando aqui, cara. É outra vibe. É outra vibe. Eu tava dizendo pra vocês, ao longo do tempo, vai saber quando que isso vai acontecer. Que um dia eu quero vender o caminhão, né? Eu quero trabalhar no mercado de boa. Se o cara entender as coisas, como que funciona a vida, o ciclo da vida é 5 anos. A cada 5 anos você pode mudar a vida. Os caras querem mudar a vida em 5 minutos. Não dá certo. Não dá certo. Pra pior, eles conseguem 5 minutos agora. 5, 10 minutos você estraga tudo. É 5 anos. Se o cara botar um plano na vida, é 5 anos. Só que os planos podem dar errado. E às vezes você acelerar o processo sem querer. Depende da pessoa. Tem cara que pode danificar tudo a vida em 2 minutos. É o que a gente fala. Eu já vivi a merda. Então eu não quero mais viver na merda. Eu escolhi assim. Por isso que eu escolho estar aqui, eu escolho paz. Eu sei como que é coisa ruim. Eu sei como que é estar do outro lado. E olha que não é divertido. E eu não sou coach, hein? Eu não sou coach. É a gurizada que vê no meu canal aí a realidade, né, galera? Que vê a realidade. O cara tá na estrada aí, tá se lascando. Eu mostro o troço que nem é. Que nem eu disse. Hoje a gente tá aqui, tá feliz e tal. Amanhã vai ser um dia legal também. Mas segunda-feira começa a pancadaria, velho. É pegar o telefone, liga pra cá, liga pra lá, e ver carga. É carga pra cá e tem que descer pro sul, ou vai pra São Paulo, ou vai pro Mato Grosso, não sei, sabe? A gente tá aí, cara, não sei, tem que ver o que vai aparecer, que carga que vai ter. Complicado. Aqui tem árvore frutífera, acho que, né? Tem. É figo. Isso aqui não é goiaba? Isso aqui é goiaba, ó. Goiaba, aqui tem uma... Tem goiaba, tem acerola. Isso aqui é de laranja? Ali, pitanga. Ticaba, isso aqui laranja, lima. Então, só coisinha. Tudo, eu sou da roça, né? Da roça, sabe como é que é, né? Ei, gurizada, já estamos quase 15 minutos. Vou encerrar esse vídeo já por aí.
Vamos dar um passeio aqui, vamos ver o que vão inventar depois. Só pra bater um papo diferente com vocês, sair um pouco da rotina, né, galera? Que eu só no caminhão ali, que nem eu sempre falo, é couro e cacete, né? Mais ou menos. É couro e cacete todo dia, né, cara? Em cima do caminhão e pauleira e vocês vê, né, cara? Eu daqui uns dias já tenho que mexer nos pneus. E começou, eu tô com um pneu estourado lá. Se eu carregar acima de 20 toneladas, já tem que ir pra borracharia, mexer em pneu. Os pneus da tração do lado direito já estão começando a pedir socorro, né? Aí que tá, aí o cara começa a achar que vai começar a zerar as dívidas e já pensando Já tem a próxima. Já tem as próximas dívidas que vão vir, né, cara? O caminhão é passivo em cima de passivo. É isso aí, é só ferro e ferro e ferro, né? E nem é pra Gerdau que o cara tá levando, esse é o problema. É complicado. Tá bom, gurizada. Abração do Capa Seca. Eu já vou pegar um limão aqui. Eu vou atirar na cabeça do Shake. Tá lá do outro lado. Vocês querem ver eu ficar o limão na cabeça? Ai, ai, ai. Olha aqui, gurizada. Abração do Capa Seca pra vocês. E espero que eu esteja conseguindo ajudar a galera a pensar de uma forma diferente e tentar ajeitar as coisas para melhor sempre aí. Tá bom, pessoal? Fechou, abração.